Fala Corretor de Imóveis, Franklin Delusio falando aqui para você, mais um vídeo da nossa série de vídeos Fala Corretor. E hoje eu quero falar um pouquinho sobre métricas de vaidades. E quando a gente fala de métricas de vaidades, algumas pessoas, quando você fala de digital, as pessoas às vezes elas se perdem um pouco quando se fala desse assunto em específico. Como assim? No mundo offline também acaba existindo isso, eu vou dar alguns exemplos aqui. Mas, por exemplo, muitas das vezes as pessoas têm um posicionamento muito grande quando se fala de números, por exemplo, números de visualizações, números de curtidos na sua página, mas as pessoas elas não têm o resultado de fato que vai dar retorno para ela, o resultado é em dinheiro. Quando se fala de quanto foi ganho com essa quantidade de visualizações que você teve, as pessoas não têm esse retorno. E muitas das vezes a gente acaba fazendo algumas coisas quando se fala de online e offline dentro do mercado imobiliário. E aí eu te pergunto, quanto você retornou? Quanto de fato você ganhou? Por exemplo, eu vejo diversas pessoas passando sábado, domingo, debaixo de um sombreiro, num plantão. Não estou dizendo que não dá resultado, tá? Mas eu te pergunto, quanto te retornou isso quando você fala de offline? Tá? Então, muitas pessoas tem isso como, poxa, o cara correria, o cara foi lá, fez e tá ali, poxa, deve estar faturando. E muitas das vezes não, porque a pessoa faz sem saber se aquilo realmente dá certo, sem metrificar o que, de onde está vindo o resultado dela. Então, antes de você fazer qualquer coisa, uma ação, seja uma panfletagem, contratar uma pessoa, você precisa estudar essa estratégia e ver se de fato o teu público é esse. Quando a gente fala de offline, no online a gente tem a segmentação e no offline também. Como isso? Imagina que você vai fazer um exemplo que aconteceu comigo há muito tempo atrás. Muito tempo não, uns 4 anos. Eu fui fazer uma ação dentro de uma indústria e o empreendimento que eu estava fazendo a ação, ele precisava, para que tivesse uma entrada relevante e o cliente conseguisse comprar, precisaria o cliente ter uma renda de R$ 1.600. E eu cheguei lá, tive a oportunidade de entrar na indústria, que quase ninguém conseguia, e aí a gente montou, gastou dinheiro, investiu dinheiro para fazer uma ação dentro dessa indústria. Chegando lá, a gente fez ação, captou diversos contatos, e depois quando a gente começou a tentar converter, a gente se deparou com a seguinte questão: a maioria das pessoas tinha uma renda de R$ 1.200 a R$ 1.300, e sendo que o empreendimento precisava de R$ 1.600. Então é aquela coisa, quando você fala de online, a gente tem as métricas de vaidades, quando se fala de ter uma quantidade de curtidos relevante, ter muitas visualizações. E quando a gente fala de offline, muitas vezes a gente fala assim, a gente visualiza, ou até mesmo um colega chega para mim, ah, eu fiz uma ação em tal lugar, fiz uma ação em tal lugar, isso e aquilo. E quanto de retorno você está tendo sobre o tempo que você está gastando? Investimento, seja em tempo, seja em não estar com a tua família, seja de fato em dinheiro, quanto que está te retornando? Então, de fato, para que a gente finalize esse vídeo, fica ligado, o que está retornando para você? Porque se você não sabe de onde está vindo o teu cliente, você não vai saber onde investir de fato. Então, só mais uma dica, muitas vezes eu paro e identifico isso aqui dentro da minha imobiliária. E eu comecei a observar de um tempo para cá que a maioria dos fechamentos, clientes tem um bocado, mas a maioria dos fechamentos eram clientes que eu tinha um relacionamento, ou até mesmo indicações de amigos ou clientes que me indicaram outros. Então, o que é que eu tenho que fazer? Investir mais em anúncios? Não. Eu tenho que investir mais em relacionamento, tá? Talvez criar mais vídeos de conteúdo, me relacionar em escala. Então essa foi uma sacada que eu tive aqui para minha imobiliária, tá? Essa é a dica de hoje e te vejo amanhã no próximo vídeo. Tchau, tchau.